lugar de La Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. No hay mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero, adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Lo que tenemos para hoy, Sánchez y Dulcineas, finalmente começamos o primeiro passo da nossa jornada de leitura conjunta sobre o Don Quixote. E hoje nós vamos conversar sobre o que de fato Cervantes mostra como a formação de Alonso em Quixote, os 10 primeiros capítulos dessa jornada. Então, se você caiu aqui de paraquedas ou não sabe do que isso se trata e não quer spoilers, vamos estar lendo em 2020, 2021 este livrinho. E todos os meses, em fevereiro a dezembro, nós vamos estar conversando aqui sobre as anotações, as impressões dessa leitura. Se você não leu, se você não está participando, eu aconselho você parar, assistir o vídeo aqui de apresentação, se inscrever. A inscrição nessa jornada é totalmente gratuita, mas quando você se inscreve, você recebe um material extra para auxiliar na sua leitura, além de um material de acompanhamento com todos os capítulos dos meses. Nós vamos estar lendo aí cerca de 5 a 6 capítulos por mês. No entanto, como estamos em férias, estaremos lendo um pouco mais de capítulos. Nestes primeiros capítulos, nós vamos encontrar algumas das cenas mais conhecidas, mais famosas do Quixote. Uma das coisas que é crucial no Quixote, que faz com que ele seja o clássico, que é a sua autorreferencialidade, que seria a obra falando de si mesma, e a metaficcionalidade, aquele tipo de arte falando, né, tendo como referência aquele mesmo tipo. Por exemplo, aqui é uma novela, nós vamos falar sobre a construção, a elaboração de novelas. Desse mesmo período nós temos o Hamlet, por exemplo, do Shakespeare, que é uma peça, mas tem uma peça sendo encenada dentro da peça. Isso é um dos traços da alma do Quixote desde o seu início. É o que faz com que ele se torne um romance moderno por excelência. Em 1600 ele abre todo esse espaço para uma nova produção literária. Uma das coisas que eu estudo, foi uma das coisas que eu coloquei no meu TCC, que vou trabalhar no meu mestrado, então acho que vocês vão cansar de me ver destacando esses pontos aqui no Quixote. Vou tentar abarcar outros assuntos, não ficar pedante nesse momento. Mas é válido destacar como o Cervantes ele produz isso nos primeiros capítulos, para que se constitua um pensamento, uma ideia, inclusive uma sátira, né? Do início ao fim da obra. Quando ele diz que os autores não entram em um consenso, como se chamaria este homem, se é Alonso Quijano ou Quijada ou Quijada, já mostrando que eu não sou o autor dessa obra. Isso é um manuscrito aí, são livros ou obras orais que tem, eu estou recopilando, estou passando, relatando aqui para você, tentando juntar tudo para facilitar a sua vida. Isso é uma das características modernas também. Talvez seja um problema meu como professora de escrever a utilidade dentro da obra, é entender a parte histórica. Eu sou apaixonada por história e o Quixote ele vai ter muito disso. Então, aqui a gente já está num período barroco, na verdade é uma transição. De várias questões, uma classe literária, um período literário, artístico, ele não tem datas fixas. Muitas vezes vários desses movimentos eles coexistem ali e são períodos de transição em alguns países, em outros já está bem esquecido e marcado. Se trata de humanas, de arte principalmente, não existem datas ou momentos estanques. Esse momento de transição do período trovadoresco, do período das cantigas, das novelas, de cavalaria, do medieval para o barroco, meio que ignorando por enquanto o Renascimento. Eu acredito que nos capítulos do próximo mês o Renascimento, o arcaísmo, essas outras classes vão vir com tudo. Uma das partes para entender esse período de transição é quando o Cervantes ele vai dizer que o Dom Alonso ele acabou vendendo parte das terras, dos bens dele para comprar livros. Isso ressaltando como é agora o processo com a terra, o pertencimento, a forma de lidar o capitalismo que está ali em ascensão, que não é mais, né, equitativa comparado com o período medieval. Em alguns momentos a gente entra na loucura do Quixote, né, tá ali encantado com o personagem, que nós acabamos esquecendo que não estamos mais na Idade Média, não estamos mais em 1300, 1400.
processo de formação, né? Começa a pensar como ele se chamará o seu cavalo, já toda a sua saída. Vamos dizer, ele vai fazer referências ao Bucéfalo, que é o cavalo do Alexandre, a Babieca, que é a Ercília, que nós já falamos sobre ele aqui também, que é uma das grandes obras do Império Espanhol. De certa forma, nesses primeiros capítulos, ele vai louvar muito a Espanha. O Quixote, ele é louco, ele vai no ímpeto, na ideia, mas ele planeja tudo para entrar nesse clima e de tentar reproduzir essa ideia. Então ele demora 4 dias, por exemplo, pensar o nome do cavalo, e aí mais 8 dias para pensar no nome dele. Tem todo um jogo patriótico, porque não é simplesmente um aspecto do cavaleiro andante que realmente era chamado pela sua terra, Don Quixote de la Mancha. Destacar um processo que a Espanha não tava bem assim legal. Talvez ela estivesse ali no seu auge do ciclo de ouro, tava num processo realmente cultural, mas no quesito social, a Espanha estava com sérios problemas. Não é à toa que nesse mesmo período nós temos o Lazarillo de Tormes, por exemplo, a Celestina, que nós já falamos aqui, que acabam apresentando a crises que a Espanha vivia naquele período. O primeiro encontro externo, né, fora de casa, do Quixote, que é na estalagem, que ele pensa que é um castelo grande, onde ele se arma cavaleiro, o estalajadeiro condecora logo pra se livrar dele ali. É um personagem importante porque, voltando para aquela ideia do barroco que eu falei, do contraste, do equilíbrio, do contraponto, quem vai ser a personagem responsável por isso é o Sancho Panza. Mas até o Sancho Panza não aparecer, alguns personagens são importantíssimos para que haja, né, essa quebra, essa comparação, e o estalajadeiro vai ser muito importante nesses 5 primeiros capítulos, assim, mesmo quando ele não está no capítulo, mas o que ele falou, o que ele mencionou ali volta à tona, e isso intensifica o protagonismo do Quixote na obra. Não é só a loucura, a sabedoria e outros aspectos da individualidade do herói em sua essência moderna. Dos meus episódios favoritos, porque logo na primeira parte eu acredito que seja o que mais nos identifica com o Quixote, ressalte o lado humano, que é o encontro com o Juan Papulo e o Ruben Andrés, que é o senhor que tá batendo no servo, que teoricamente o servo fez algo errado, mas o Quixote quer defendê-lo, e mostra a ingenuidade do Quixote mais do que qualquer outro dos episódios anteriores. O Cervantes vai destacar nesse momento, né, quando ele termina ali, que ele acha que defendeu o garoto, ele volta pra casa, volta super feliz por ter se armado finalmente esse cavaleiro, né, e no primeiro momento salvaram uma vida, ajudaram uma pessoa, colocaram em prática aquela condecoração que ele recebera. Então tem muito desse lado, assim, que a gente se sente realizado com muitos dos nossos projetos, com boas ações que nós fazemos, e pode estar tudo indo por água abaixo, assim, a gente perceber justamente por esse lado otimista, por esse lado de ser bom e de promover valor. E pessoalmente é um dos capítulos mais tristes para nós, né, das letras, mas que eu acredito ser muito importante para algumas críticas que o Cervantes vai fazer, que servem muito bem para hoje, tanto o capítulo 6 quanto o capítulo 7, né, ele vai equilibrando isso, porque é um momento em que o bacharel e o padre vão queimar os livros, né. O Cervantes, ele destaca um termo que é a morte dos inocentes. Alguns livros não poderiam ser penalizados por outros, então eles têm que fazer uma curadoria do que realmente necessita ser queimado ou não. Outra autorreferencialidade com tudo, porque ele vai levar a literatura espanhola, vai falar de Las Siergas de Espadia, vai falar do Amálides de Gaula, vai falar do próprio Cervantes, né? Ele vai se colocar ali entre os livros, outras obras dele vão ser mencionadas. De modo, ele está alfinetando ali o trabalho não só da Santa Inquisição, do Índex, da proibição dos livros, mas da crítica, a gente poderia interpretar assim hoje. Qual realmente é o critério para se dizer que pode ser literatura, o que não pode ser literatura, o que pode, o que não deve ser lido, o que é bom e o que não é bom, e quais os critérios ali, porque tem, digamos, o critério moral através da religião, na representação do padre, e o critério técnico, literário, teórico, através do bacharel, que é um cara estudado, é um crítico, por exemplo. Tem toda essa elaboração para que no capítulo seguinte essa discussão seja quebrada com outra questão. As pessoas querem ler o que elas têm vontade de ler, independentemente. Motivos para elas lerem são os mais diversos possíveis. Na cultura de arte, nós não podemos ser extremamente técnicos. Deve existir sim um estudo sobre a arte,
para que ela seja valorizada, para que ela prossiga. Deve haver um cuidado para que não haja uma censura em cima da arte ou para que não haja uma banalização. Por outro lado, vai ficar ressaltado na figura da criada. Quando no capítulo anterior havia uma curadoria, critérios diversos para se escolher a vida ou a morte daqueles inocentes, né, dos livros, a criada simplesmente olha e diz, vai todo mundo para a fogueira. Porque todos vocês transformaram o meu senhor num doido, né? A ignorância de se não entender, botar a culpa na obra em si, né? Como a Inquisição fazia, né? Todo o capítulo do Quixote, como nós podemos perceber academicamente nesses 400 anos de publicação, dá N artigos. Esses dois, só na área de crítica literária, sobre censura, sobre promoção da leitura, tem pra fazer leis e projetos e... O capítulo mais querido de todos os tempos, o mais lembrado deles, que é o capítulo dos Moinhos de Vento. Da literatura, na cultura pop, nos filmes, nas ilustrações, há várias representações diversas de que tipo de gigantes seriam esses. Cervantes, ele vai dar uma referência específica só de 30 a 40 moinhos, mas o Quixote estava vendo um gigante específico, que era o Brário. Era um gigante com simplesmente 55 cabeças e 100 braços. Titãs é uma figura da mitologia greco-romana. Torna um inimigo muito mais à altura do Quixote. Nesse capítulo hoje já entra o desafio de hoje. Durante todos esses episódios nós vamos ter desafios para você que está participando da jornada. Então não deixe de se inscrever para você receber o material especial e o material de acompanhamento das leituras. Sempre que se fala dessa batida, né, do Quixote contra os moinhos, se fala do choque entre realidade e idealismo, da desilusão do sonho. Então, esquecendo essa ideia de idealismo e de sonho, desilusão do sonho, quero outra interpretação aqui pro moinho. Os mais criativos a gente vai comentar aqui do vídeo do mês que vem. Usa as hashtags Vangarota Quixotesca, JLC Quixote. Ficar as respostas de vocês comentando aqui embaixo. Como pode ser interpretado o episódio dos Moinhos de Vento sem ser desilusão ou quebra do idealismo, quebra dos sonhos. Capítulos 9 e 10. Nós vamos voltar para aquela ideia da autorreferencialidade, da metaficcionalidade. Porque o Quixote vai nos mencionar o autor, quem seria o autor do Quixote, quem narrou primeiramente a história do Quixote, esse personagem que ele cria, o árabe Cid Hamed Ben Jelly. Importante já destacar a importância dos mouros, dos árabes na Espanha, mais de 400 anos, moinho árabe na Espanha. Isso vai construir a cultura e vai fazer com que a Espanha seja uma dessas potências naquele período. Quando chegar no momento mais específico aqui no livro, nós vamos falar sobre a importância dos árabes para o Quixote, para a construção do Quixote, além da Espanha, naquele período. Vou apresentar, né, finalmente, o Sancho, na toa que a primeira grande aventura que o Sancho vai ter com o Quixote é essa dos Moinhos de Vento, e ele só vai porque ele topa a ilha, né? Que você não quer aceitar entender que o Sancho é, sim, uma pessoa não muito legal. Ele é uma pessoa interesseira, a situação social dele não é favorável, então ele se utiliza disso. Ele quer sempre estar tirando vantagem das situações. Durante a leitura a gente vai ver que se constrói uma amizade, que se constrói um desenvolvimento aqui genuíno entre os dois. Porém, esse lado do Sancho ele não vai perder totalmente. O Quixote ele sempre traz essa questão dos valores, dos ideais da cavalaria, da honestidade, da verdade. O Sancho sempre vê assim, com minha sobrevivência, que não me matem, que não me peguem, principalmente com o medo da Santa Inquisição. Nesses primeiros momentos, que ele ainda não tá tão convencido sobre a cavalaria Dante, ele vai servir muito pra contrapor a questão dos dois pesos e duas medidas no Quixote. O Quixote vai até uma igreja e diz, como é que o senhor vai entrar na igreja? Se o senhor mata as pessoas, os cavaleiros andantes, eles podem entrar em igrejas e eles estão matando. Muitas críticas, inclusive à igreja, vão vir de forma muito simples, ingênua e genuína, às vezes, do próprio Sancho Panza. Então é isso, meus queridos cavaleiros andantes. Essa foi a nossa primeira parte da jornada, o primeiro passo da nossa jornada sobre o Quixote, algumas das impressões dos primeiros capítulos. Não esquece de responder aqui embaixo os comentários, os melhores a gente coloca
no vídeo do próximo mês. Que outra interpretação além de desilusão e quebra de sonhos a gente poderia ter no episódio dos moinhos? Se faltou alguma coisa aqui dos 10 primeiros capítulos que você queira destacar, coloca aqui embaixo as suas interpretações, o que é que você achou interessante, o porquê disso, pra gente continuar o debate aqui sobre esse livro maravilhoso. Se você ainda não tá participando, corre lá, se inscreve pra receber o material de acompanhamento, o material especial do Quixote. Ele é um livro grande, sim. Ele tem questões teóricas, tem questões filosóficas, ele é profundo, sim. Mas ele foi escrito para o povo, ele foi escrito de um modo popular, então é um livro pra se rir, é um livro pra gargalhar, é um livro pra se divertir. Eu espero que você aproveite cada minuto dessa leitura. O primeiro episódio também da nossa jornada sobre o Grande Conflito está disponível agora, você pode ir lá assistir. Só são 2 capítulos, rapidinho. Nos vemos semana que vem com mais uma resenha, iniciando o mês de março aí pra falar de mulheres, que possamos sair da biblioteca e ver muito além dos moinhos de vento. Valeu!